com vocês, meus amores. Hoje eu vim trazer um vídeo muito especial e bem diferente aqui pro canal. Eu espero muito que vocês gostem. Eu tô um pouco atrapalhada, mas relevem, porque é a primeira vez que eu faço esse tipo de vídeo. Então hoje eu vim mostrar pra vocês qual matizador que eu uso, que realmente mudou a história do meu cabelo. Vocês que me acompanham desde o início do canal sabem que eu não fui platinada assim, totalmente platinada sempre, né? Tem mais ou menos um ano que eu platinei total o meu cabelo. E eu tô apaixonada pelo meu cabelo platinado. Eu fiz descoloração global no meu cabelo. Não tem tinta, não tem tonalizante. É só descoloração mesmo e o matizador, tá? Então todo o efeito que dá no meu cabelo de se ficar bem branquinho, a culpa é do matizador. Eu usava o matizador da Vela, que por sinal é muito bom. Só que quando eu fiz a descoloração global, eu senti a necessidade de um matizador mais potente. Na verdade, eu já conhecia esse matizador, que é o matizador da Senscience. Que é o matizador Senscience, que foi um achado. Eu já conhecia assim, mas eu nunca tinha testado. E eu encontrei ele e me apaixonei. Quando eu fui comprar, na verdade eu fui comprar o da Vela, só que eu não tava achando em lugar nenhum. E aí a vendedora me indicou esse. Como eu ainda não tinha usado, eu resolvi testar. Ele é um pouco mais caro do que o da Vela, mas vale cada centavo, gatas. Em relação ao produto de cabelo, platinada não pode economizar, não adianta. Quando você platina o cabelo totalmente, faz descoloração global, a gente gasta muito dinheiro com produto de cabelo pra manter ele hidratado, manter ele bonito. Não é fácil, gatas. Vocês pensam que é fácil manter esse cabelinho, mas não é. É um trabalhão. Então eu sempre gosto de investir um pouquinho a mais em produtos de cabelo. Claro que eu uso também vários produtinhos BBB no meu cabelo, mais matizador assim, e produtos de reconstrução, que eu gosto de investir um pouquinho mais. E foi o que aconteceu com esse shampoo. Ele no tamanho regular, que vem 250 ml, eu acho, 250 ou 300 ml, ele custa 135, 140 reais, mais ou menos nessa faixa. E nessa loja ela não tinha o pequenininho, só tinha o de 1 litro, e esse de 1 litro ele tava 180, então tipo assim, foi praticamente dado, né? Tava muito em conta mesmo esse litrão, né, que foi o que eu comprei. E eu me apaixonei, porque esse matizador ele rende pra caramba, assim. Eu comprei ele no início de dezembro, a gente já tá no início de fevereiro, e ele nem sonha em chegar pela metade. Então eu acredito que vai passar do meio do ano eu ainda usando ele, então valeu muito o investimento, não me arrependi de ter comprado esse shampoo. Mas é claro que você encontra mais barato pela internet. Eu comprei na Sandy's Hair, uma loja que tem no shopping, alguns shoppings aqui do Rio de Janeiro, e o valor foi bem em conta, assim, levando em consideração a quantidade de produto, que é um litrão mesmo de shampoo. Vou contar um pouquinho da história do meu cabelo. O meu cabelo, ele não tem progressiva, o meu cabelo não tem tinta e não tem tonalizante. É realmente só o descolorante no meu cabelo, e quem faz o papel dessa coloração, na verdade, entre aspas, né, é o matizador. Eu só uso descoloração e o matizador para alterar a cor do meu cabelo. Quando eu quero ir um pouquinho mais cinza, eu deixo um pouquinho mais. Quando eu quero ir um pouquinho mais perolado, eu deixo um pouquinho menos. Geralmente é assim, porque eu gosto muito do meu cabelo mais pro branco, com um fundo meio acinzentado, do jeitinho que vocês estão vendo aqui hoje. É importante dizer que a eficácia do produto, ela vai de cabelo para cabelo. Existem cabelos que ela vai matizar super bem, e isso eu falo porque eu já experimentei vários tipos de matizadores, dos mais baratos até os mais caros, e eu tô aqui para falar isso pra vocês. E matizador é aquilo, né? Você tem que se identificar com ele, porque cada cabelo é um cabelo, óbvio, cada descoloração é uma descoloração, então o produto pode agir de forma diferente em cada cabelo. Uma dica pra vocês: todas as vezes que eu vou usar um novo matizador que eu nunca usei, eu sempre aplico ele na frente do espelho, porque eu vou olhando exatamente como o meu cabelo tá se comportando, porque pra mim ele pode demorar 5 minutos pra matizar, mas pra você talvez demore 1 minuto e ele já chumbe, entendeu? Então tem que tomar esse cuidado. Depois que você já se acostuma com o produto, você vê como ele se comporta no seu cabelo, quanto tempo demora mais ou menos pra ele matizar. Você faz de olhos fechados, como eu faço. Eu faço debaixo do chuveiro, mas hoje eu vim mostrar o passo a passo aqui pra vocês na frente da câmera. Eu tô toda enrolada, mas tudo bem, eu explico mais pra frente, mas eu vou resumir mais ou menos como eu faço. Eu lavo meu cabelo com um shampoo normal, porque com isso as cutículas do meu cabelo ficam bem abertas pra receber o matizador. E quando eu aplico o matizador, que na verdade é um shampoozinho, ele entra totalmente no fio, e ele age de uma forma mais rápida e mais eficiente. Deixo no meu cabelo e depois eu enxago e finalizo com um condicionador, tá bom? Mas eu vou mostrar esse passo a passo pra vocês de um jeitinho meio bagunçado, mas eu tenho certeza que vai ajudar vocês, tá bom, meus amores? Então é isso, eu espero muito que vocês gostem. Se vocês tiverem qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou responder todo mundo, tá? Mais um parêntese, eu não sou profissional de loiro, tá, gatas? Eu sou uma curiosa, eu sou uma apaixonada pelo meu platinado, e eu sou super curiosa acerca do assunto. Então tudo que dá certo pra mim, eu vim aqui mostrar pra vocês. E mesmo porque vocês pediram pra caramba a resenha, na verdade, desse meu matizador que realmente mudou o meu cabelo, assim. Então deixa aqui nos comentários que tudo que eu souber e puder ajudar vocês, eu ajudo com o maior carinho, tá bom, meus amores? Então é isso. Se você gostar do vídeo, não se esquece do meu joinha, de se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais, que é lá que a gente fica mais pertinho, tá bom, meus amores? Agora vem comigo pro passo a passo. Pronto, eu voltei com meu cabelo molhadinho. Eu só dei uma leve penteadinha nele só pra desembaraçar mesmo, mas eu só usei shampoo, eu não usei nenhum tipo de creme nem condicionador, tá? Eu gosto de aplicar um shampoo antes pra abrir bem as cutículas do meu cabelo, pro matizador entrar bem nos fios, sabe? Olha como ele molhado, ele fica bem mais amarelinho, pra vocês terem uma noção. Isso aqui eu faço debaixo do chuveiro, tá? Eu parto meu cabelo no meio e eu aplico primeiro nas pontas. Por quê? Porque as luzes das pontas, elas são mais antigas e costumam ser mais amarelinhas do que do topo do meu cabelo. Então, se eu deixar o mesmo tempo no topo e aqui nas pontas, aqui vai ficar cinza e as pontas vão ficar na cor que eu quero. Então, por esse motivo, eu aplico antes nas pontas, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês a quantidade que eu uso em cada ladinho do meu cabelo. Esse shampoo é muito pigmentado. Então, eu aplico aqui nas pontas, enluvando meu cabelo normalmente. Ele é um shampoo, ele tem um aspecto mesmo de shampoo, ele faz uma espuminha, tá? E aí eu aplico do outro lado, da mesma forma, pra eu pegar todos os fiozinhos igualmente, tá? Eu vou enluvando o meu cabelo com o shampoo. E agora eu vou deixar agindo por 2 minutinhos, toda suja, eu vou deixar agindo por 2 minutinhos no meu cabelo e volto pra aplicar na raiz com vocês, então espera aí. E agora, passados 2 minutos, eu já vou aplicar na raiz, vou tentar dividir aqui um pouco, mais ou menos. E a mesma quantidade do lado de cá. E aí eu aplico mesmo, até deixar todas as mechinhas bem roxinhas. Coloca bem por dentro do cabelo, até que todas as mechas fiquem roxinhas, lilás, na verdade, né? Mesma coisa do outro lado. Por dentro do cabelo, espalha bem. E aí você vai enluvando da mesma forma que você fez nas pontas, você faz aqui em cima também, para todas as mechinhas pegarem o pigmento do shampoo. E agora eu deixo agir por mais 2 minutinhos e já tá na hora de lavar. Então eu vou deixar agir por mais 2 minutinhos porque ele pigmenta muito rápido, vocês vão ver. Eu vou enxaguar meu cabelo, tirar todo o excesso mesmo do shampoo e finalizar com o condicionador, qualquer condicionador. Eu ainda não tenho condicionador da marca porque eu não encontrei, mas eu quero experimentar. Mas só o shampoo, gatas, vocês vão ver a diferença do antes e depois, porque realmente é absurda a diferença que ele faz no cabelo. Então eu vou deixar agindo aqui por 2 minutinhos e vou lavar ele, só vou enxaguar e vou finalizar com o condicionador. Então vocês aguardem aí que eu já volto com o cabelo molhado pra mostrar pra vocês como ele fica, tá bom? Então espera aí. Então, gatas, voltei, vim mostrar pra vocês como ele fica molhado. Já dá pra ver a grande diferença que dá no cabelo, mas quando seca ele fica perfeito, ele fica muito, muito branco. Mas como eu gosto dele com um fundo mais acinzentado, eu deixo um pouquinho além da conta pra ele dar uma leve chumbada assim, porque é do jeito que eu gosto, tá? Mas se você não gostar, é só deixar menos tempo do que eu deixei. Mas conforme você vai lavando, ele vai tirando esse aspecto, tá ok? Então eu vim mostrar pra vocês o jeitinho que eu gosto. Ele fica nessa tonalidade, é o jeito que eu gosto. Quando secar, vocês vão ver realmente o resultado final e como fica super lindo. Então aguarda aí que eu vou secar e finalizar o meu cabelo e já volto pra mostrar o resultado final pra vocês, ok? Então, gatas, aqui tá o resultado final do matizador, né, em ação. E eu amei, eu adoro esse matizador porque ele deixa exatamente da cor que eu adoro, que é um branco com um fundo meio acinzentado, sabe? E pra mim esse foi o melhor matizador de todos. Ele não resseca o cabelo, ele não deixa o cabelo duro. Você finalizando com o condicionador fica perfeito. Você não precisa nem aplicar creme pra pentear, pra desembaraçar o cabelo, porque desembaraça tranquilamente. E ele deixa um brilho muito bonito no cabelo. Ele é super cheiroso, esqueci de falar pra vocês. Ele tem um cheirinho bem gostosinho e eu adoro o resultado final dele em todos os aspectos, gatas. E aí, vocês gostaram? Eu sei que eu me enrolei um pouco nesse vídeo, mas É a primeira vez que eu faço esse tipo de vídeo aqui no canal, então releva, vai. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu fiz com todo o carinho do mundo pra vocês, porque vocês têm muitas curiosidades acerca do meu cabelo e aos pouquinhos eu vou falando pra vocês todos os meus segredos, tá bom? Eu prometo pra vocês. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, não esquece do meu joinha, se inscreve no canal pra ficar por dentro de tudo. Quando se inscrever, ativa o sininho pra receber um recadinho todas as vezes que eu postar vídeos por aqui. E me segue também nas redes sociais, que é por lá que a gente fica mais pertinho. Vocês já estão carecas de saber disso, tá bom? Um super beijo pra vocês e até a próxima. Tchau!